Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Estamos de volta aí. Agora vamos colocar a motosserra aqui pra gente consertar. Vamos ver o que vai dar. Tem que sacar esse parafuso que quebrou aqui e colocar uns parafusinhos nela. Aqui tem uma mola. Deixa que mola, essa mola sai daí, vai não trabalhar não. Essa mãe espécie daqui que nós compramos. É um relinho aí também, amor. É. Papai, uma releinha também. Que tem aqui, ó? Que tem ali? É porque ela gira sozinha, pai? Porque ela gira sozinha? Porque ela gira sozinha? Porque ela gira?
tá bom tacar a escovinha de aço que tava aqui? Senão não vai perder sombra ali. Ah, pá, uma escovinha, que saudade. Se tiver trocar só. Mais grande? Você quer a casinha dela, pai? Olha aqui, ó. Você quer a casinha do pai? Era a casinha. E por que não quer mais por que não quer vir mais aqui dentro? Porque não fica na área mais. Por quê? Ele tem um chinelo. Ele não tem respeito com os outros. Mas por que você ficava aqui? Você agora não pode ficar aqui? Então é que antes a gente tinha tempo para brigar com ele, agora não tem tempo. Ah, entendi. Entendi. Ficou a casinha do gato agora. Agora tem a casinha do gato? Uhum. Agora o gato tá morando aqui dentro. Agora tem uma casinha. Agora não tem mais casinha aqui. Esconde da chuva. Sabe quando você esconde da chuva? Na nossa casa. Quem? O O gato? pai, o gato, ele não quer esconder aqui dentro. Todo dia eu olho e fico pra fora e não quer esconder aqui dentro. Ele não é dentro de casa, né? Não, o gato não é. Mas agora que quem quer? Mas só, por que ele não pode deixar ele entrar dentro de casa?
Vai, tá ligado dentro a cama. Tá vendo? Tá. Ficou dura. Tá? Ela fica dura. Se eu colocar um pouquinho de água nela, ela fica mole. Vai, tem que pôr sabão. Ai, sabão. Ficou dura. Ô, mãe, você não vai pegar uma coisa pra colar na outra? Ô, mãe. Lá, usando barro, já tá tudo. Nossa, eu pego no chão. Que eu tô filmando. Vai pisar aí não, velho. Vai atrapalhar, o celular vai cair no chão. Por que ele cai?
respeito. Pai, mas agora não tô escurecendo. Pai, eu gosto de estar conseguindo tirar. Tá conseguindo tirar? Conseguiu? Já? É? Tá um pouco? Tá bom. Você quer? Quer pra lixar? Quer pra lixar? Já abriu? Não. Não. Ei, rapazinho. Você abriu o guia, tá fechada? Eu tinha fechado certinho. Pai, que é isso? Ué, é olho queimado. E dói? E dói? E dói? Que coisa, não? E dói? Uhum. E dói? Não, dói não, mas agora tem que achar um pano lá na casinha. Lá. Ah, rapazinho. Tá mexendo aqui, né? Foi um acidente aqui, pessoal. O meu ajudante não, ele vai estragar a lima. Isso aqui é aço. Estraga a lima. O que aconteceu aqui? Quem será que tá coberto? Ah, rapazinho. Porque tem lima. Pessoal, a gente não tinha um macho para fazer rosca, aí né, pegamos um parafuso, esses parafusos de aço, e aí a gente fez o corte aí, vocês acompanharam agora, e para poder abrir rosca. Lembrando que o corte ele tem que ser em ângulo, assim, ó, para poder tipo que ir rapando o metal, assim, ó, ferro, assim, e não estragar a rosca do parafuso. Pai, isso aqui é bom pra limar. Pai, Não, filho, feito bem aço. eu quero. Enquanto é aço que você passa na lima aí, você cega ela. Porque é só coisa alfader? É, não, é que tem um lado certinho que você limar. Se você fazer o contrário, aí você amassa o corte na lima. E assim, Vou papai explica pra você. é aqui, ó. É aqui que lixa? É aqui que lixa? Não, não pode lixar. É lima. E não que acontece? Né? O que acontece? Aquele gruda. Rapaz, esse aqui é um rabo. Amor. Olha o pano, ó. Vai. Fazer arte, ó.
ajudante fez arte. Que isso, pai? Tem que tirar por quê? Não, quer. Porque encaixa. Hã? Ele encaixa. Só que existe dois. Não, o outro é quebrado. Ah, o outro você trouxe da fábrica tá quebrado? Não, foi isso que eu comprei na loja. Tem. Ah, não veio moto? Esse aqui é na loja, você não foi lá comprar? Não. Esse aqui tá quebrado aqui também, ó. Tá vendo? Vou comprar outro queria? É que eu não vi, mas o certo era comprar outro. Ok. Essa moto que gira ele? É. E assim, Aproveitar que seja limpo aqui mesmo, já faço um olhinho. a ficar mais mole? Hum? Vai ficar mais mole? Cadê o restante? Eu estou aqui. Nossa, que barulho. Oi? Explica o pessoal o que a gente tá fazendo. Nós estamos montando uma motosserra aqui, mas só que ficou um parafuso por cima, mas nós tiramos. E agora nós estamos consertando. Só que o problema dela é que tá. Quebrou aqui, só que a gente não. Olha aqui, ó. Foi, deixa eu tentar agora. Ah, tá saindo. Ah, tá mesmo. Aqui. Segura. Segura. Você fez uma ponta. Vamos genial. Não, Rico, isso não. Aqui, ó. Com 10. Não, eu não quero fazer isso. Isso. Você estraga o chão aí, se eu fazer isso. Quer dizer, nem o chão, estraga o ponteirinho. Você aqui ponteirinho? Você acabou de fazer o ponteiro pra estragar. Você esse ponteirinho aqui, ó, essa cabecinha aqui. Você quer um... Que chão você quer? Esse ponto de aço. Não, esse gordinho aqui, ó. Esse é um tipo martelinho que fizeram com esse poder. O burro tá... É tamanho, é pequeno. É pequeno, que é martelinho. É pequeno. Ué, o que tem aqui, ó? Esse aqui tá ligando a gasolina? Você vai ligar ela, tá? Ah, esse aqui é pra colocar pra ligar? Agora nós montamos uma motosserra dele. Agora nós montamos a motosserra dele. Pai, eu vou testar. Só que ela não foi, né? Oh, não quer ninguém engatar? Não tá engatado. Não quer engatar? Não quer? E quando você compra a peça paralela, ela não encaixa com o original, não. Paralela não, que não é original. Aqui não veio na motosserra. Mas a peça é original da Stihl. Pelo menos o vendedor vende falando que é. Tá? Mas acho que Às vezes a peça que eu comprei é original, mas às vezes esse aqui, ó, não é original. Entendeu? Você entendeu?
Ali. Opa, ali que a batatinha 2, 3 pula. Batatinha 2, 3 pula. Pula, batatinha. Pula, batatinha. Pula, batatinha. Pai, agora pode tentar? Pode tentar, pai? Pula, batatinha. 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 Pula. Vamos pegar a batatinha. Pula. Vamos pegar a batatinha. Pula. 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 Ah, batatinha. Não, cadê o problema? Pula.